terceira edição do Meeting Internacional de Natação Cidade de Tavira, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem. 169 atletas presentes em representação de 21 clubes. Também assinala-se a presença de diversas equipas estrangeiras, designadamente de Itália, Espanha, Rússia e também Suíça. No total, foram batidos 20 recordes do torneio e também um recorde nacional séniores. Já lá vamos ao recorde nacional, para já vamos ao primeiro recorde do torneio que temos para vos apresentar no decorrer desta reportagem, designadamente este que estamos a ver neste momento, os 50 metros livres para o setor feminino, onde Filipa Silva, da Amadora, nadou em 26.91. A nadadora Filipa Silva apresentou-se neste meeting num excelente momento de forma, tal como toda a equipa de natação da Amadora, estabelecendo um novo recorde e nadando 7 centésimos abaixo do antigo recorde da Joana Scari, que já vinha de 2005. Ora, justamente 26.91 para Filipa Silva, da Amadora, recorde do meeting. Vamos chamar aqui a atleta à nossa reportagem. Correu bastante bem, até porque ainda estou numa fase de treino que ainda me permite, porque vim de uma lesão um tanto ou quanto grave e estou a treinar há relativamente pouco tempo, portanto esta prova correu otimamente para aquilo que seria de esperar, otimamente. E vamos já para os 200 tilos no setor masculino. Prova contou com a presença deste atleta que está a ver neste momento, Adriano Nis, do Fluvial Vila Condense, com a touca amarela. O Adriano, que tentou aqui uma vez mais o mínimo olímpico. Tentou, penso que não conseguiu ainda, mas está à procura. E no bom caminho, por sinal, porque ele apresentou-se neste meeting novamente e, como é habitual nele, numa excelente forma. De resto, sintoma disso mesmo foi esta prova dos 200 tilos, onde ele conseguiu uma larga vantagem em relação aos seus adversários. Exatamente, é um nadador que, por excelência, é um nadador de estilos e que neste momento da época se está a apresentar já numa excelente forma e promete realmente no futuro vir a conseguir o mínimo olímpico que tanto anseia, não é verdade? Ele fechou a prova em 1 minuto 59.77, um registo bastante agradável. De resto, é novo recorde pessoal do atleta. Novo recorde pessoal e novo recorde do torneio, nadando abaixo dos 2 minutos e 1 estabelecidos pelo Duarte Mourão em 2006, o ano passado. É o fecho da prova dos 200 metros tilos no setor masculino. Adriano Nis, do Fluvial Vila Condense, o mais rápido na placa de chegada, no registro de 1 minuto 59.77, à frente do Carlos Almeida, da Amadora, e também do Paulo Araújo, de Vila Nova de Famalicão. Foi uma prova, foi os 200 tilos, foi a minha melhor marca pessoal, foi a minha melhor marca que me deixa muito, muito alegre e contente e com boas perspectivas para o resto da época, que será um ano olímpico, e espero estar nas melhores condições para atingir o mínimo e conseguir estar presente entre os melhores do mundo. E vamos já para o setor feminino para ver a grande figura do meeting, Diana Gomes. Esta é ela, atleta em representação do Clube de Natação da Amadora. Ela que é uma especialista de bruços, como todos nós sabemos. Todavia, está a experimentar com bastante sucesso os tilos. No caso aqui, os 200 tilos. É uma nadadora que de algum tempo para cá tem vindo a trabalhar bastante nos tilos, principalmente na distância de 200 tilos, e com bastante sucesso, diga-se de passagem, como registro pessoal neste meeting dos 2.18.33, baixando o antigo recorde da Filipa Silva, sua colega na Amadora. E à semelhança do que pudemos também testemunhar no meeting do ano passado, nesta terceira edição a Diana voltou a estar em grande evidência, como vamos ver aqui ao longo da reportagem. A Diana nadou muito bem esta prova de estilo, superando a nadadora do USAR, a Kitty Zonderop, que com um registro de 2.23.80, que é bastante bom. Mas mesmo assim a Diana fez jus ao seu palmarés, digamos assim. De resto, aí está ela, perfeitamente destacada também, já nadando a última piscina. Nadando uma última piscina bastante forte e com bastante determinação para a vitória final. Aí está, Diana Gomes no fecho da sua prova de 200 tilos. Vamos ter a oportunidade de ver mais vezes a atleta no decorrer desta reportagem, designadamente nas provas de bruços, mas para já fica a marca aos 200 tilos, 2 minutos 18.33, recorde do meeting à frente de Kitty Zonderop, atleta da Suíça, no registro 2 minutos 23.80. E continuamos no setor feminino, mas agora vamos para a prova dos 100 metros costas, onde vai ser mais forte Sara Madeira, atleta do Colégio Vasco da Gama. Sara Madeira que continua à procura do mínimo olímpico, todavia na disciplina de mariposa.
A Sara tem vindo a tentar efusivamente o mínimo olímpico na Mariposa, mas a Sara tem-se vindo a apresentar muito bem em provas como vimos agora de costas e tentando sempre o seu melhor. Neste caso fez um 3.81, tempo digno de registro, já que bate largamente o tempo de 1.07 de 2006, edição de 2006, obtido pela Marta Marinho. De resto, a Sara Madeira esteve francamente bem neste meeting de Tavira, na medida em que também aos 800 metros livres conseguiu o recorde do meeting. Nem mais, um tempo muito bom também para a Sara nesta altura da época, registando dois recordes do torneio, neste caso nas 100 costas e nos 800 metros livres. É o fecho da prova nos 100 metros costas, setor feminino, vantagem para Sara Madeira, atleta em representação do Colégio Vasco da Gama, ela que registra 1:03.81. Um tempo que supera largamente as expectativas e apanha completamente desprevenida a nadadora italiana Martina Di Maggio. Aí está a satisfação da atleta portuguesa Sara Madeira, 1:03.81, vitória aos 100 metros costas com um novo recorde do meeting. Foi muito bom, foi um primeiro lugar e foi recorde do torneio e principalmente foi um tempo dos melhores de Portugal, que eu não estava à espera, mas correu muito bem. Eu comecei a ver que realmente eram só estrangeiras que estavam ali para o primeiro lugar. E foi ali uma forcinha a tentar pôr Portugal no ponto mais alto do pódio. Foi assim uma motivação que acabou por resultar num tempo muito bom e estou muito satisfeita com isso, claro. E vamos já para os 200 livres, ainda o setor feminino. Em destaque esta atleta que estamos a ver aqui, neste momento, no bloco de partida, no início da prova de 200 livres, aqui no Meeting de Tavira, Filipa Silva, atleta em representação do Clube de Natação da Amadora, ela que vai ser a mais rápida no fecho da prova, contribuindo com mais uma vitória para a Amadora, equipa que tem sempre excelentes representações nas provas nacionais, designadamente aqui no Meeting de Tavira. O Clube de Natação da Amadora é um clube que, por tradição no Meeting de Tavira, digamos assim, já se apresenta sempre muito forte e este ano novamente confirmou esse estatuto. E a Filipa Silva apresentou-se neste momento numa forma muito boa, nadando muito bem esta prova dos 200 livres, registando mesmo um novo recorde do torneio, nadando abaixo dos 2.627 da Sara Loureiro, registadas na última edição do meeting. As duas primeiras classificadas nesta prova foram justamente o Clube de Natação da Amadora. A mais rápida na prova é a Filipa Silva, que estamos a ver neste momento, no registro de 2:06.21. Na segunda posição vamos ter a Raquel Sousa Gomes, igualmente o Clube de Natação da Amadora, no registro de 2:09.49. Vantagem todavia para a estudante de enfermagem, que está no seu quinto ano, ou seja, é finalista. Vamos já para a reportagem com a vitória. Mais uma para Filipa Silva. Esta ainda mais surpreendente foi, porque não estava mesmo à espera, não tenho treino para uma prova ainda de 200 metros. Ainda tenho muito da base do ano passado e acho que foi isso.